upgrade. Terrorists win. Mano, você tá cheatado. Desliga, desliga, mano. Não, não, você é muito boa, mano. Boa, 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 boa. Não, não desliga, não, des, não desliga, não desliga. Você... Você é verde muito... é muito ruim, mano. Não, não descasso, mano. Let's go, let's go. Boa, che, boa, boa. Você tá cheatado, você tá cheatado, mano. Fire! Grenade!